Fala galera, tudo bem com vocês? Eu vou ensinar você. Se o Fusca tá parado, você quer ligar aqui? Eu tenho um carburador do Fusca 1300 do meu irmão, tá? A gente limpou. Qual a limpeza básica que você faz no carburador de um Fusca? Principalmente, você vai limpar aqui, ó, onde fica o combustível. Vai colocar aqui, vai desentupir aqui, colocar um pouquinho de gasolina aqui para desentupir, tá bom? Vai limpar, tá certo? Vai limpar essa peça aqui, ó, lá no, essa daqui, tá? Você vai usar uma linha ou um cabo de aço de bicicleta, você vai passar, vai desentupir e vai limpar, tá bom? Vai limpar aqui, vai tirar aquela peça ali, vai limpar também. E é isso. Agora eu vou montar no carro e vou tirar a bateria e ligar o carro, certo? Aqui eu já limpei, então vou colocar no carro. Agora eu vou tirar essa sacola aqui que nós colocamos na época pra não cair poeira, certo? Sempre importante. Para montar aqui é bem simples, é assim, ó. Você encaixa, tá? No caso aqui não tem arruela, fica desse jeito assim. Você encaixa o cabo aqui, ó, do acelerador, tá certo? Ele vai aqui, tá? E é isso. E a mangueira de combustível entra aqui, tá certo? E aqui é do, desse aqui, ó. Essa peça aqui, se o Fusca tiver, você liga essa mangueira aqui, ó. Vou tirar essa capa, você liga ela aqui, ó. Tá? Aqui, ó. Tá bom? Então eu vou montar e já volto. Aqui é bem simples, você vai apertar aqui no caso a chave 13, tá certo? Você vai apertar aqui, vai dividir, ó, pra ficar bem firme, certo? Aqui eu já volto aqui a hora que estiver pronto. Já para fazer aqui, certo? Agora eu vou montar aqui, né? Bem simples. Lógico que eu vou ter que testar também essa parte, mas vou só encaixar essa mangueira. E aqui, se essa peça aqui tiver boa, você liga direto aqui, certo? Se não tiver ferrugem no reservatório de combustível.